Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Dia de ir, aquele dia será tudo cinza fria, diz Davi, diz a Sibila. Que temor será causado quando o juiz tiver chegado para tudo examinar? Correrão todos ao trono quando, em meio ao eterno sono, a trombeta ressoar. Morte e mundo se espantam, criaturas se levantam e ao juiz responderão. Vai um livro ser trazido, no qual tudo está contido, onde o mundo está julgado. Quando Cristo se sentar, o escondido vai brilhar, nada vai ficar impune. Vós, ó Deus de majestade, vivo esplendor da Trindade, entre os eleitos nos contai. Nós sofremos no mais íntimo de nós, esperando a redenção de nosso corpo. Disse comigo: vigiarei minhas palavras, a fim de não pecar com minha língua. Haverei de pôr um freio em minha boca, enquanto o ímpio estiver em minha frente. Eu fiquei silencioso como um mudo, mas de nada me valeu o meu silêncio, pois minha dor recrudesceu ainda mais. Coração se abrasou dentro de mim, um fogo se ateou ao pensar nisso, e minha língua então falou desabafando. Revelai-me, ó Senhor, qual o meu fim, qual é o número e a medida dos meus dias, para que eu veja quanto é frágil minha vida. De poucos palmos vós fizestes os meus dias, perante vós a minha vida é quase nada. O homem mesmo em pé como um sopro, passa como a sombra que se esvai. Ele se agita
agita e se preocupa inutilmente. Junta riqueza sem saber quem vai usá-las. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Thank you.
eu confio na clemência do Senhor, agora e para sempre. Aleluia. Planejas emboscadas todo dia, tua língua é qual navalha afiada, fabricante de mentiras. Tu amas mais o mal do que o bem, mais a mentira que a verdade. Gostas das palavras que destroem, ó língua enganadora. Por isso Deus vai destruir-te para sempre e expulsar-te de sua tenda. Vai extirpar-te e arrancar as raízes da terra dos viventes. Os justos hão de vê-lo e temerão, e rindo dele vão dizer: eis o homem que não pôs no Senhor Deus a força, mas confiou na multidão de suas riquezas, subiu na vida por seus crimes. Eu, porém, como oliveira verdejante na casa do Senhor, confio na clemência do meu Deus, agora e para sempre. Louvarei a vossa graça eternamente, porque vós assim agistes. Espero em vosso nome, porque é bom vossos santos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu confio na clemência do Senhor, agora e para sempre. Aleluia. No Senhor ponho a minha esperança, espero em sua palavra. Da segunda carta de São Pedro. Caríssimos, como entre o povo houve falsos profetas, também entre vós haverá falsos doutores,
os quais introduzirão sorrateiramente seitas perniciosas, chegando até renegar o Senhor que os resgatou. Eles atrairão sobre si repentina perdição. Muitos hão de segui-los em suas dissoluções, e por causa deles o caminho da verdade será difamado. Por ganância, explorar-vos-ão com palavras mentirosas. O seu julgamento, desde há muito tempo, não está parado e a sua perdição não está adormecida. Pois Deus não poupou os anjos pecadores, mas os precipitou no lugar do castigo e os entregou aos abismos das trevas, onde estão guardados até o juízo. Também não poupou o mundo antigo, quando enviou o dilúvio sobre o mundo dos ímpios e preservou somente 8 pessoas, entre as quais Noé, pregoeiro da justiça. Voltou ao extermínio e reduziu às cinzas a cidade de Sodoma e Gomorra, para servir de exemplo aos ímpios do futuro. Ao passo que salvou o justo Ló, que andava sofrendo com a vida dissoluta daquela gente perversa. Pois este justo, que morava entre eles, sentia diariamente a sua alma atormentada, vendo e ouvindo as ações iníquas que eles praticavam. É que o Senhor sabe livrar os homens piedosos da provação e reservar os malvados para os castigar no dia do juízo. Guardai-vos dos falsos profetas, que chegam em peles de ovelhas, mas por dentro são lobos ferozes. Surgirão muitos falsos profetas, operando milagres grandiosos. Há muitos assim seduzindo, mas por dentro são lobos ferozes. Das homilias atribuídas a São Macário, bispo. Deus, outrora, irritado contra os judeus, entregou Jerusalém como espetáculo aos gentios, e foram dominados por aqueles que os odiavam. Não havia mais festas nem oblações. De igual modo, irado contra a alma por ter transgredido o mandamento, entregou-a aos inimigos que a seduziram e a deformaram. Se uma casa não for habitada pelo dono, ficará sepultada na escuridão, desonra, desprezo, repleta de toda espécie de imundícia. Também a alma, sem a presença de seu Deus, que nela jubilava com seus anjos, cobre-se com as trevas do pecado, de sentimentos vergonhosos e de completa infâmia. Ai da estrada por onde ninguém passa, nem se ouve voz de homem. Será morada de animais. Ai da alma, se nela não passeia Deus, afugentando com sua voz as feras espirituais da maldade. Ai da casa não habitada por seu dono. Ai da terra sem o lavrador que a cultiva. Ai do navio, se lhe falta o piloto, sacudido pelas ondas e tempestades do mar, só sobrará. Ai da alma que não tiver em si o verdadeiro piloto, o Cristo. Porque lançada na escuridão de mar impetuoso e sacudida pelas ondas das paixões, jogada pelos maus espíritos como em tempestade de inverno, encontrará afinal a morte. Ai da alma se lhe falta Cristo, cultivando-a com diligência, para que possa germinar os bons frutos do Espírito.
deserta, coberta de espinhos e de abrolhos. Terminará por encontrar, em vez de frutos, a queimada. Ai da alma se seu Senhor, o Cristo, nela não habitar. Abandonada, encher-se-á com o mau cheiro das paixões, virará a moradia dos vícios. O agricultor, indo lavrar a terra, deve pegar os instrumentos e vestir a roupa apropriada para o trabalho. Assim também Cristo, o Rei Celeste e verdadeiro agricultor, ao vir a humanidade, deserta pelo vício, assumiu um corpo e carregou como instrumento a cruz. Lavrou a alma desamparada, arrancou-lhe os espinhos e abrolhos dos maus espíritos, extirpou a cisânia do pecado e lançou ao fogo toda a erva de suas culpas. Tendo-a assim lavrado com o lenho da cruz, nela plantou o maravilhoso jardim do Espírito, que produz toda espécie de frutos deliciosos e agradáveis a Deus, seu Senhor. Oremos. Levantai, ó Deus, o ânimo dos vossos filhos e filhas, para que, aproveitando melhor as vossas graças, obtenham de vossa paternal bondade mais poderosos auxílios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.